saúdo você com muita paz, graça e bênçãos, em nome poderoso de Jesus. Que a presença dele esteja aí com você agora, enchendo seu coração de esperança, força e luz. Antes de começarmos esta oração especial baseada no Salmo 19, eu quero te convidar a se inscrever aqui no canal. Isso nos ajuda a alcançar mais vidas com orações como esta. Compartilhe também este vídeo com alguém que esteja precisando de uma palavra de consolo, alguém que está enfrentando fofocas, mentiras ou energias negativas. Vamos juntos espalhar fé, paz e proteção. Senhor, neste momento, nos colocamos diante da Tua presença. Silenciamos agora todas as vozes ao nosso redor. Silenciamos os ruídos do medo, da insegurança e das palavras negativas que têm sido lançadas contra nós. Nos abrimos, Senhor, para ouvir a Tua voz, que é mais doce que o mel, mais pura que o ouro refinado. Assim como está escrito no Salmo 19, os céus declaram a Tua glória, e o firmamento anuncia a obra das Tuas mãos. Hoje, Senhor, olhamos para o alto, para aquilo que vem de Ti, e nos afastamos de toda mentira, de toda língua enganosa, de toda maldade que tenta nos atingir. Pai, nós sabemos que muitas vezes somos alvos de palavras torpes, de fofocas e de calúnias. Às vezes, nem sabemos de onde vem, mas sentimos o peso dessas energias negativas nos nossos ombros, nos nossos pensamentos, no nosso caminhar. Por isso, nós clamamos ao Senhor, seja o nosso escudo, seja a nossa proteção, seja a nossa defesa. Que toda palavra mentirosa se quebre agora, em nome de Jesus. Que todo espírito de inveja, de olho gordo, de falsidade, caia por terra. Que o Senhor, que é justo e fiel, nos livre de toda armadilha armada contra nós. Assim como o sol se levanta com força e majestade, como diz o Salmo, que a Tua luz brilhe sobre nós, dissipando as trevas que nos cercam. Que cada mentira seja exposta e desfeita. Que cada fofoca se perca no vento. Que nenhuma energia negativa encontre abrigo em nossas vidas, porque quem habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. Que a Tua lei, Senhor, que é perfeita e restaura a alma, venha restaurar tudo aquilo que tentaram destruir com palavras. Que a Tua verdade, que é eterna, seja o nosso firme fundamento. Senhor, nós entregamos agora cada pessoa que está nos ouvindo nesta oração. Visita essa casa, esse lar, esse ambiente. Toca esse coração que está machucado pelas críticas injustas, pelas acusações sem fundamento. Que o Teu Espírito Santo envolva essa pessoa com uma paz tão profunda que nenhuma palavra maldita consiga penetrar. Ensina-nos, Pai, a não retribuir o mal com o mal, a não permitir que o ódio contamine o nosso interior. Que possamos manter o coração limpo, mesmo diante da maldade dos outros. Porque é o Senhor quem nos justifica, é o Senhor quem nos exalta no tempo certo, é o Senhor quem prepara a mesa perante os nossos inimigos. Que o discernimento venha sobre nós, para sabermos quando falar e quando silenciar. Que os nossos lábios não se contaminem, que o nosso coração não se encha de rancor. Guarda-nos, Senhor, de revidar. Guarda-nos de querer fazer justiça com as próprias mãos. Porque a Tua palavra diz que a Tua justiça é perfeita. O Senhor conhece os corações, o Senhor sonda os pensamentos, e o Senhor retribui a cada um conforme as suas obras. Por isso, nos aquietamos e descansamos em Ti. Senhor, neste momento, também queremos declarar que toda seta inflamada do inimigo lançada contra nós está sendo neutralizada pelo poder da Tua palavra. Que nenhuma arma forjada prosperará, porque confiamos em Ti como nossa torre forte, nosso refúgio e fortaleza em tempos de angústia. Assim como o céu revela dia após dia a Tua sabedoria, que a nossa mente seja iluminada com pensamentos puros, afastando toda a confusão que vem através de fofocas e más conversações. Tira de nós, ó Deus, o peso das palavras que tentaram nos abater. Remove do nosso peito as mágoas geradas por falsidades. Dissolve agora, Senhor, toda tristeza sem explicação, todo sentimento de injustiça que rouba a nossa alegria. Purifica os nossos ouvidos para que não se contaminem com acusações mentirosas. Purifica os nossos olhos para que não enxerguem a vida sob o filtro da mágoa. Purifica a nossa alma para que sejamos livres do ciclo da ofensa, do julgamento, da maldade alheia. Queremos andar com a cabeça erguida, sem carregar em nossos ombros os fardos que não nos pertencem. Aquelas palavras que lançaram contra nós, dizendo que não conseguiríamos, que fracotaríamos, que não éramos dignos,
que essas palavras sejam lançadas no esquecimento, sem raiz em nossa alma, porque o Senhor nos chamou pelo nome, o Senhor nos separou para algo maior, e a nossa identidade está em Ti, não no que disseram ao nosso respeito. Que todo espírito de confusão, que age por trás das fofocas e distorções, seja agora desmascarado e lançado para longe. Que a Tua verdade prevaleça. Que o ambiente ao nosso redor seja cheio de paz e não mais permeado por olhares desconfiados, palavras maldosas ou gestos que nos ferem sem motivo. Que possamos viver de forma íntegra, e que o nosso caráter, firmado em Ti, fale mais alto do que qualquer mentira lançada. Porque os céus, que proclamam Tua glória, são testemunhas da nossa sinceridade, do nosso esforço em viver em paz com todos, mesmo quando somos feridos, mesmo quando não somos compreendidos. Livra-nos, Senhor, de cair na tentação de responder no mesmo espírito. Quando formos atacados, que respondamos com oração. Quando formos caluniados, que respondamos com silêncio e confiança em Ti. Quando tentarem nos isolar com palavras falsas, que o Senhor mesmo nos honre diante de todos. Ensina-nos, Pai, a não buscar validação nas palavras dos homens, mas a encontrar repouso em Tua aceitação, que é incondicional. Fortalece o nosso interior para que não sejamos abalados por cada crítica injusta, por cada gesto de desprezo. Somos Teus, Senhor, e isso basta. E se alguém que está orando conosco agora foi traído por alguém próximo, por alguém em quem confiava, toca nesse coração ferido, traz cura profunda. Arranca o veneno da decepção, o gosto amargo da traição. Mostra que mesmo quando nos voltam as costas, o Senhor permanece ao nosso lado. Que mesmo quando nos tiram oportunidades por inveja ou maldade, o Senhor nos abre portas maiores, onde ninguém pode impedir. A Tua fidelidade é nossa garantia. O Teu cuidado nos cerca de dia e de noite, como o sol que nasce com força e não falha em seu curso, como declara o Salmo 19. Nada escapa à Tua visão, e nada ficará sem resposta da parte do Senhor. Seja feita justiça, não com violência ou ódio, mas com a Tua mão poderosa agindo em nosso favor. Que cada calúnia se reverta em testemunho. Que cada ataque se transforme em crescimento. Que cada mentira seja desmontada pela Tua verdade. E que a nossa boca continue se abrindo para declarar louvores, não para revidar. Que nossos lábios proclamem a Tua grandeza, e que a nossa vida seja um reflexo da Tua luz, tão forte, tão clara, que nenhuma sombra do mal possa permanecer. Se alguém está orando agora com lágrimas nos olhos, cansado de ser alvo de injustiças e perseguições silenciosas, Espírito Santo, consola com ternura. Renova as forças dessa pessoa que está quase desistindo por conta de tantos ataques velados, palavras que ferem por trás, sorrisos falsos, acusações sem chance de defesa. Abraça agora esse coração, envolve com a Tua presença e enche com segurança, com dignidade, com a certeza de que o Senhor está no controle, e nenhum mal prevalecerá. Ainda que estejam falando por trás, o Senhor trabalha em silêncio, preparando a vitória. Ainda que estejam tramando, o Senhor está frustrando os planos secretos contra nós. A justiça dos céus não falha. A resposta do alto é perfeita. E os que confiam no Senhor jamais serão confundidos. Que esta pessoa que ora comigo sinta agora um alívio no peito, uma paz que não tem explicação, uma certeza de que tudo vai mudar. Porque onde há a Tua presença, não há espaço para o caos. Onde o Senhor governa, a mentira não permanece. Onde o Senhor reina, a fofoca não próspera. Que essa alma inquieta encontre repouso em Ti agora, e que toda angústia perca força diante da Tua voz que sussurra calma, conforto, direção e verdade. Senhor, hoje nós nos colocamos sob a luz da Tua palavra, reconhecendo que ela é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. O Salmo 19 nos lembra que os Teus mandamentos são retos, que alegram o coração, e os Teus juízos são verdadeiros e justos. Por isso, nesta oração, entregamos todas as situações que envolvem injustiças verbais, mal-entendidos provocados intencionalmente, distorções criadas para nos desestabilizar. Colocamos aos Teus pés cada pessoa que levantou falso testemunho contra nós, cada boca que se abriu para nos diminuir, cada gesto carregado de malícia que nos atingiu nas sombras. Clamamos agora, Pai, que toda essa trama de fofocas e mentiras venha a ser desfeita pela Tua ação sobrenatural. Que a verdade venha à tona sem que precisemos nos justificar com palavras humanas. Que os que tramaram em segredo sejam confrontados pelo Teu Espírito e levados ao arrependimento. E se não houver arrependimento,
que o Senhor mesmo silencie com a tua justiça. Não desejamos o mal a ninguém, mas pedimos que a proteção do Senhor nos cerque como um muro intransponível, impedindo que palavras malditas, julgamentos apressados e comentários venenosos tenham qualquer efeito sobre nossas vidas. Nos cobre agora com o teu sangue poderoso. Lava-nos das impurezas que essas palavras trouxeram ao nosso espírito. Quantas vezes fomos dormir com o coração acelerado por causa do que disseram? Quantas vezes perdemos o foco do que é bom por tentar entender o motivo de tanta maldade? Quantas vezes nos pegamos sozinhos, tentando nos defender de coisas que nem sabíamos que estavam sendo ditas? Senhor, chega! Hoje nós pedimos libertação total de toda a atmosfera negativa criada por essas conversas ocultas, por essas intrigas silenciosas. Que a nossa alma seja limpa agora. Que a nossa paz seja restaurada. Que a nossa dignidade seja fortalecida em Ti. Repreendemos agora toda inveja disfarçada de amizade. Toda aproximação estratégica que visa colher informações para distorcer depois. Toda presença que só se aproxima para vigiar, criticar e semear dúvidas. Que o Senhor exponha esses comportamentos. Não para humilhar ninguém, mas para proteger os que te pertencem. Que o discernimento seja ampliado em nós. Que a sensibilidade espiritual nos alerte quando houver intenção camuflada por trás de elogios falsos, sorrisos dissimulados ou silêncios estratégicos. Que toda máscara caia diante da tua luz. Que toda intenção oculta venha à tona. E que nenhuma artimanha prospere contra nós. Senhor, não estamos orando por vingança. Estamos orando por libertação. Liberta-nos dos efeitos das palavras ditas nas nossas costas. Liberta-nos da necessidade de provar quem somos. Liberta-nos do fardo de querer agradar aqueles que, no fundo, não querem ver nosso bem. Dá-nos liberdade interior para caminhar leves, com o coração limpo, com a mente firme e com os olhos voltados para o alto. Porque é de lá que vem o nosso socorro. E o nosso socorro não vem de homens, vem do Senhor, Criador dos céus e da terra. Tu és a nossa fonte, Tu és a nossa base, Tu és a nossa segurança. Cobre também, Senhor, aqueles que convivem conosco e têm sido afetados indiretamente por essas energias negativas. Às vezes, pessoas da nossa casa, do nosso trabalho ou da nossa comunidade acabam ouvindo mentiras sobre nós e não sabem como reagir. Que o Senhor alcance esses corações, trazendo clareza, limpando qualquer impressão equivocada. Que a Tua verdade seja plantada em cada ambiente onde uma palavra falsa foi semeada. E que essa semente da verdade floresça com frutos de reconciliação, de restauração e de testemunho. E se, por algum motivo, Senhor, nós mesmos já fomos instrumento de fofoca, ainda que sem intenção, pedimos perdão. Purifica também os nossos lábios. Ensina-nos a ser prudentes, a não falar do que não vimos, a não alimentar conversas que não edificam. Que sejamos instrumentos de paz, não de contenda. Que sejamos fonte de consolo, não de confusão. Que sejamos mensageiros de esperança, não de discórdia. Porque a nossa boca foi criada para te louvar, para abençoar, para proclamar a vida, e não para repetir mentiras ou dar ouvidos à maldade. Afasta de nós toda contaminação emocional que vem através de ambientes carregados por fofocas e intrigas. Se precisarmos nos afastar de certos lugares ou pessoas para preservar a paz que o Senhor nos deu, então nos dá coragem para isso. Que saibamos discernir o tempo de ficar e o tempo de sair. O tempo de confrontar com amor e o tempo de silenciar em sabedoria. E que, em todas as situações, o Teu Espírito nos guie com mansidão e força. Não queremos agir com raiva. Queremos agir com direção. Não queremos devolver com ódio. Queremos responder com luz. Que a nossa reputação seja construída pelo Senhor, e não por palavras humanas. Que as pessoas nos conheçam pelos frutos do nosso caráter, e não pelas distorções criadas por quem não nos entende. Que a nossa vida seja o testemunho vivo de que é possível vencer as palavras mentirosas sem se tornar refém delas. Que é possível viver acima das fofocas sem ser indiferente ao que nos fere. Que é possível amar a verdade sem deixar que o veneno da mentira nos torne duros ou frios. Que o nosso coração continue amável, mas firme. Doce, mas sábio. Humilde, mas protegido. Pai, seguimos te buscando com sinceridade, porque só em Ti encontramos o alívio que nossa alma anseia.
O mundo ao nosso redor pode se tornar um campo de palavras distorcidas, julgamentos apressados e comentários maldosos, mas a tua presença é o nosso esconderijo seguro. Hoje oramos por proteção não apenas contra as palavras ditas, mas contra os efeitos espirituais que elas provocam. Palavras carregam peso, e muitas vezes nos sentimos sufocados por aquilo que foi falado nas sombras, em tons baixos, mas com intenção destrutiva. Por isso, neste momento, invocamos a tua autoridade para quebrar toda palavra mal lançada, toda frase contaminada com inveja, com raiva, com injustiça, toda tentativa de manipular nossa imagem ou desestabilizar nossa caminhada. Senhor, o Salmo 19 diz que os teus juízos são mais desejáveis do que o ouro refinado e mais doces do que o mel que escorre do favo. Que essa verdade penetre em nosso ser agora, substituindo toda lembrança dolorosa causada por difamações. Que possamos desejar mais ouvir a tua voz do que qualquer elogio humano. Que a doçura da tua presença preencha os lugares amargos do nosso interior, onde ainda habitam mágoas causadas por traições verbais. Queremos estar tão firmados em ti, que nenhuma palavra que nos atinja consiga nos derrubar. Que, ao contrário, cada vez que uma mentira for lançada, o Senhor nos levante mais alto. Que cada calúnia sirva como degrau para o nosso crescimento, e que não nos tornemos reféns de opiniões passageiras. Senhor, as pessoas olham de fora e não imaginam a luta que travamos por dentro. Não sabem quantas vezes seguramos o choro depois de ouvirmos que estavam nos difamando, quantas vezes engolimos a vontade de confrontar, quantas vezes confiamos em ti enquanto o mundo dizia que o silêncio era fraqueza. Mas tu sabes, tu vês, tu recolhes cada lágrima e transformas em força. Por isso, nesta oração, declaramos que não mais viveremos sob o efeito das palavras dos outros. Queremos viver debaixo da tua direção. Que toda energia negativa, gerada por olhares tortos, palavras venenosas, julgamentos e acusações ocultas, se dissipe agora como névoa diante da tua luz. Que a atmosfera à nossa volta seja limpa. Que os ambientes em que entrarmos sejam transformados pela paz que carregamos, e não contaminados pelas intenções de quem nos cerca. Se alguém que ora conosco agora carrega nos ombros o fardo de ter sido injustiçado, acusado de algo que não fez, ou mal compreendido por quem deveria proteger, Senhor, entra com teu consolo. Toca nessas feridas profundas, nessas lembranças que ainda doem. Talvez alguém ouviu uma fofoca no trabalho e perdeu oportunidades. Talvez dentro da própria família palavras foram torcidas e geraram afastamentos, frieza, rejeição. Talvez amizades se quebraram por mentiras. Talvez líderes que deveriam ser apoio se tornaram fonte de crítica e dor. Mas neste momento, Espírito Santo, visita essas áreas sensíveis e traga restauração. Traga reconciliação onde for possível. E onde não for, traz paz interior, liberação de perdão, libertação total da dependência emocional desses relacionamentos. Senhor, te pedimos também que nos protejas de palavras profetizadas contra nós com más intenções. Palavras lançadas como pragas, como maldições, como desejos de queda, fracasso, enfermidade, ruína. Cancelamos agora todo o decreto do inferno, toda palavra maldita, toda sentença verbalizada contra o nosso destino. Essas palavras não têm poder sobre os teus filhos. Que sejam anuladas agora pelo sangue de Jesus. Que caiam por terra. Que se dissolvam como fumaça. Que percam sua força. E que, em seu lugar, a tua palavra ganhe espaço em nosso coração. Que o nosso espírito seja cheio das tuas promessas. Que nossa mente seja renovada pela verdade. Que nossos olhos se abram para enxergar o futuro com esperança, e não com medo do que dizem ou desejam contra nós. Queremos te pedir também, Senhor, por cura emocional para aqueles que se tornaram inseguros, ansiosos ou retraídos por conta de palavras destrutivas. Quantas pessoas deixaram de sonhar, de se expressar, de se levantar na vida por conta de críticas injustas ou comentários maldosos que foram absorvidos como verdades? Quantas paralisaram seus dons, esconderam sua luz, esconderam sua voz, tudo porque alguém lá atrás disse que não eram boas o suficiente? Hoje, Senhor, nós declaramos: nenhuma palavra mentirosa dita no passado tem autoridade sobre o nosso presente. Que essas frases marcadas na alma sejam arrancadas agora como espinhos invisíveis. Que as vozes do passado sejam silenciadas pelo som da tua voz que diz: você é escolhido, você é amado, você é capaz, você é mais do que vencedor.
E que também saibamos proteger os nossos ouvidos, Senhor. Que não sejamos terreno para receber fofocas alheias. Que tenhamos sabedoria para mudar de assunto, para não permitir que o veneno das conversas erradas encontre abrigo em nós. Que tenhamos coragem para nos posicionar com gentileza, mas com firmeza, dizendo, aqui não. Que a nossa presença seja um ambiente onde o respeito prevalece, onde a verdade é cultivada, onde a paz é a norma, e não a exceção. Que sejamos pontes de reconciliação e não muros de separação. Que sejamos vozes que edificam e não ecos de destruição. Pai, te buscamos agora com o coração aberto, conscientes de que em ti está a fonte de toda justiça e todo discernimento. O Salmo 19 nos lembra que os céus proclamam a tua glória e o firmamento anuncia a obra das tuas mãos. Não há linguagem nem palavras onde a tua voz não seja ouvida. E é com base nessa certeza que hoje pedimos, que a tua voz sobreponha todas as outras que têm tentado nos calar, nos confundir, nos envergonhar. Que o som da tua verdade ecoe mais alto do que qualquer sussurro de falsidade. Que a tua glória cubra nossa história como um escudo que ninguém pode atravessar. Sabemos que há palavras que foram lançadas não apenas por maldade, mas também por incompreensão, por ignorância, por falta de empatia. Ainda assim, Senhor, te pedimos que desfaças os efeitos de tudo aquilo que foi dito sem sabedoria. Palavras ditas por impulso, por ciúme, por competição. Palavras jogadas ao vento que feriram sem volta. Que o teu Espírito repouse sobre cada uma dessas situações e traga um novo significado para elas. Que aquilo que o inimigo tentou usar para nos derrubar se torne instrumento de crescimento. Que cada episódio de rejeição se transforme em testemunho de superação. Que onde houve desonra, o Senhor nos honre em dobro, não porque merecemos, mas porque teu amor redime e levanta. Clamamos agora, Senhor, contra toda articulação oculta. Sabemos que há ambientes onde nosso nome é citado com intenção de nos prejudicar, onde palavras são escolhidas cuidadosamente para manchar nossa imagem, onde decisões são tomadas com base em rumores, não em fatos. Mas confiamos que nenhum plano oculto pode prosperar quando o Senhor está à frente. Por isso, cancelamos agora, em oração, toda reunião secreta, toda tentativa de manipulação, toda aliança formada para nos excluir ou sabotar. Que cada intento seja desfeito. Que as armadilhas se desfaçam antes de serem concluídas. Que os laços sejam quebrados antes que se fechem. Que toda intenção oculta contra nós seja confundida, dispersa, desmantelada pela ação poderosa do teu Espírito. Nos livra, Senhor, também da armadilha da amargura. Porque muitas vezes, diante das injustiças, somos tentados a guardar ressentimentos, a nutrir mágoas, a alimentar pensamentos de revanche. Mas te pedimos agora, limpa o nosso interior. Não queremos ser pessoas reativas, moldadas pela dor, mas sim curadas pela tua graça. Que o nosso coração seja protegido, mas também puro. Que possamos lembrar de situações difíceis sem que elas provoquem peso ou dor, apenas maturidade. Que as lembranças nos ensinem, mas não nos aprisionem. Que as cicatrizes existam como marcas de superação, e não como portas abertas para tristeza ou raiva. E neste momento, Senhor, oramos também por aqueles que nos feriram. Pedimos que tu os alcances com tua misericórdia. Que toque suas consciências, que transforme seus corações. Se for da tua vontade, que haja reconciliação. Se não, que ao menos haja paz. Que o ciclo de palavras destrutivas seja encerrado. Que as sementes de fofoca parem de germinar. Que o solo do convívio seja restaurado com respeito e verdade. E se não for possível voltar ao que era antes, que saibamos seguir em frente com leveza, com dignidade, com a certeza de que não estamos sozinhos. O Senhor caminha conosco e nos guia para além dos ambientes hostis. Reforça também em nós, Senhor, a consciência de quem somos em Ti. Porque as palavras dos outros só nos definem quando esquecemos a Tua voz. Lembra-nos constantemente que fomos criados com propósito, que nossa identidade não está na opinião alheia, mas em quem o Senhor nos chamou para ser. Que sejamos firmes como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Que tenhamos postura de quem já venceu, mesmo quando parece que estamos perdendo. Que tenhamos serenidade para não reagir a tudo. Que saibamos escolher as nossas batalhas, e que a maior delas seja sempre manter a paz interior. Pedimos ainda, Senhor,
por discernimento para perceber o espírito por trás das palavras. Que possamos ouvir além do som e entender a intenção. Que saibamos quando o elogio é sincero e quando é veneno disfarçado. Que não sejamos ingênuos, mas também não nos tornemos desconfiados ao ponto de afastar quem quer o nosso bem. Ensina-nos a equilibrar sensibilidade com sabedoria, cautela com generosidade. E nos dá o dom de ouvir a tua voz em meio às vozes que nos rodeiam, para que saibamos o caminho a seguir mesmo quando tudo parece confuso. Oramos também pela libertação de ciclos repetitivos de fofoca e mentira. Talvez desde a infância fomos alvo dessas tramas. Talvez já mudamos de ambientes, mas a perseguição continua. Talvez essa luta não começou agora. Mas hoje, Senhor, pedimos um rompimento definitivo. Que todo padrão espiritual de difamação contra nossas vidas seja desfeito. Que toda maldição geracional que envolva injustiça, calúnia, exclusão ou confusão seja quebrada agora. Que toda repetição de dor seja interrompida pelo teu poder. Que um novo ciclo se inicie, marcado por verdade, justiça e honra. Senhor, continuamos nesta jornada de oração, confiando que a tua presença nos envolve, nos guarda e nos purifica. Sabemos que as palavras não são apenas sons que se dissipam no ar, mas sementes que podem gerar frutos, bons ou ruins. Por isso, oramos agora para que toda palavra de maldição, fofoca, calúnia ou mentira que foi semeada contra nós perca o seu poder de germinar. Que o terreno da nossa vida seja blindado pelo teu Espírito, para que nenhuma semente venenosa encontre abrigo. Que as palavras contrárias não tenham mais legalidade sobre a nossa casa, nossa saúde, nossos relacionamentos, nossa mente e nossas finanças. Onde tentaram lançar sombra, que brilhe a luz da tua verdade. Declaramos, com base no Salmo 19, que a tua lei é perfeita e restaura a alma. Que os teus testemunhos são dignos de confiança e dão sabedoria aos simples. Por isso, nesta hora, te pedimos sabedoria para lidar com o invisível. Porque as maiores batalhas, muitas vezes, não são aquelas travadas diante dos olhos, mas sim as que acontecem nos bastidores, nos pensamentos, nas palavras sussurradas em reuniões fechadas, nas intenções escondidas por trás de gestos corteses. Dá-nos olhos espirituais para perceber quando estamos sendo alvo de ataques sutis, para não confundirmos falsidade com simpatia, para não aceitarmos elogios que escondem veneno, para não confiarmos em conselhos que tentam nos afastar da tua vontade. Espírito Santo, invade os lugares onde não conseguimos entrar. Vai à frente em cada situação onde há algo sendo dito sem nossa presença. Visita cada conversa onde nosso nome está sendo mencionado de forma distorcida. E que tu mesmo sejas nosso advogado. Que cada mentira seja confrontada com verdade. Que cada acusação sem fundamento encontre a justiça do céu. Que cada tentativa de nos difamar seja transformada em palco para a tua glória. Que, assim como o Senhor exaltou José no Egito, após ter sido injustamente acusado, o Senhor também nos exalte no tempo certo, mostrando que a verdade sempre prevalece, mesmo que demore a se revelar. Senhor, sabemos que palavras podem adoecer. Muitas enfermidades do corpo começaram como feridas na alma, provocadas por frases duras, humilhações, zombarias, exclusões, palavras pesadas ditas por pessoas que tinham autoridade sobre nós. Por isso, oramos agora por cura física e emocional. Que toda dor instalada no corpo, como resultado de cargas emocionais, comece a se dissolver agora. Que a tua presença toque ossos, nervos, músculos, coração, sistema digestivo, sistema nervoso. Que tudo que foi somatizado por causa de palavras tóxicas comece a ser curado na raiz. Que a paz volte a reinar no interior de quem ora agora, trazendo leveza ao corpo e clareza à mente. Senhor, quebra também o ciclo da autopunição. Porque muitas vezes, depois de ouvir tantas mentiras, começamos a acreditar nelas. E nos sabotamos. Nos diminuímos. Nos encolhemos. Desistimos antes mesmo de tentar. Repetimos frases negativas sobre nós mesmos. E isso, aos poucos, se torna uma prisão invisível, onde a chave está nas mãos das palavras alheias. Mas hoje, em teu nome, quebramos esse ciclo. Cancelamos toda crença limitante implantada por palavras humanas. Restauramos nossa identidade em ti. Que cada pessoa que ora agora comece a se enxergar como tu a enxergas, como obra-prima, como vaso de honra,
como alguém cheio de propósito e dignidade. Se há alguém que cresceu ouvindo que não teria valor, que não seria nada, que era um erro, que era um peso, que era incapaz, que era inferior, Senhor, que essas palavras sejam agora apagadas da memória emocional. Que a voz que ecoe dentro dessa pessoa seja a tua, dizendo: você é escolhido, você foi separado, você tem um chamado, você tem um destino traçado por mim. Que as vozes do passado sejam silenciadas. Que o som do céu invada o coração agora com uma paz que excede todo o entendimento. Que nenhuma mentira dita por pai, mãe, irmãos, professores, líderes, amigos ou cônjuges tenha mais poder sobre a construção da identidade daqueles que te buscam neste momento. E também oramos, Senhor, para que sejamos libertos do desejo de revidar. Porque muitas vezes, ao sermos atingidos por palavras injustas, queremos responder com a mesma moeda. Queremos provar algo. Queremos devolver. Mas sabemos que isso nos afasta da paz. Então, te pedimos força para sermos maiores do que a ofensa. Para nos afastarmos da contenda. Para não nos alimentarmos da necessidade de aprovação ou de vingança. Que a tua justiça seja suficiente. Que não precisemos nos explicar para quem já decidiu nos julgar. Que não gastemos energia tentando mudar opiniões formadas em corações endurecidos. Que possamos descansar, sabendo que o Senhor está nos bastidores, agindo por nós de forma invisível, porém poderosa. Senhor, também te pedimos sabedoria para escolher com quem andamos. Que não caminhemos com quem alimenta a fofoca, com quem vive da crítica, com quem se nutre da desgraça alheia. Que nosso ciclo seja curado, alinhado com o céu. Que pessoas verdadeiras nos cerquem. Que relacionamentos saudáveis floresçam. Que haja leveza nas amizades, verdade nas conversas, lealdade nos laços. Que saibamos reconhecer quem está conosco de verdade, quem vibra com nossas vitórias, quem ora por nós em silêncio, sem esperar nada em troca. E que saibamos nos afastar, em paz, daqueles que não contribuem para o nosso propósito. Pai amado, seguimos na tua presença, confiando na força da tua palavra que nos guia e fortalece diante de todas as investidas ocultas. O Salmo 19 nos revela que os teus juízos são verdadeiros e justos, mais desejáveis do que o ouro refinado e mais doces do que o mel que escorre do favo. E é com base nessa justiça que agora levantamos um clamor profundo por restauração da nossa imagem diante das situações em que fomos injustamente acusados, mal interpretados ou diminuídos. Sabemos que a tua justiça não falha e que os teus olhos estão atentos até mesmo às palavras que não chegam a ser ditas, mas que são cultivadas em pensamentos. Por isso, Senhor, expomos diante de ti todos os pensamentos lançados contra nós, todas as intenções negativas, todas as vibrações disfarçadas de amizade, todo sorriso falso que escondia a traição. Que a tua mão venha varrer todo esse lixo emocional e espiritual que tentaram depositar sobre nós. Que onde houve peso, tu coloques leveza. Onde houve confusão, tu estabeleças direção. Onde tentaram apagar o brilho da nossa luz com palavras escuras, que o teu Espírito sopre um vento novo, reacendendo nossa esperança, restaurando nossa voz, devolvendo-nos a capacidade de sonhar sem medo de sermos ridicularizados. Senhor, pedimos agora uma blindagem sobrenatural contra todos os olhares maliciosos, contra julgamentos silenciosos, contra comparações desleais, contra alianças formadas com o objetivo de nos excluir ou nos enfraquecer. Que toda palavra não pronunciada, mas carregada de intenção negativa, seja interceptada antes de chegar até nós. Repreendemos em teu nome, Senhor, todo espírito de manipulação e intriga que opera nas sombras. Cancelamos toda tentativa de nos envolverem em confusões que não provocamos, em situações que não pertencem à nossa verdade. Sabemos que existem armadilhas construídas com aparência de oportunidades, convites com aparência de honra, propostas com aparência de amizade. Por isso te pedimos discernimento para enxergar além da superfície, para identificar os laços por trás dos gestos, para perceber quando estamos sendo usados como bode expiatório em conflitos alheios. Que toda artimanha se revele antes de ser concluída. Que todo engano seja exposto à luz. Que toda rede de fofoca se enrosque em si mesma e perca a força. Senhor, cobre-nos com teu favor diante daqueles que nos observam de longe, muitas vezes sem nos conhecer, mas que já formaram opinião baseada em vozes maldosas. Que eles possam ver os frutos do teu agir em nossas vidas e que isso fale mais alto do que qualquer acusação. Que nossa conduta, mesmo silenciosa,
seja como testemunho vivo da tua presença em nós. Que onde disseram que cairíamos, nós permaneçamos firmes. Onde disseram que não chegaríamos, que avancemos com coragem. Onde disseram que estávamos sozinhos, que a tua glória nos acompanhe como sinal visível de que o céu nos respalda. Oramos também, Senhor, por força emocional. Porque muitas vezes, o maior dano das palavras não está no que é dito, mas no que é repetido dentro de nós. Elas ecoam, criam narrativas internas, moldam nossos pensamentos. E por isso, agora, colocamos nossas mentes diante de Ti. Que o Senhor limpe os pensamentos carregados de dúvida, medo e insegurança que foram implantados por causa de palavras malditas. Que a Tua palavra ocupe esse espaço. Que o Teu Espírito traga à tona versículos que nos lembrem da nossa identidade. Que todo pensamento tóxico seja substituído por pensamentos de vida, fé e esperança. Rejeitamos agora, Senhor, todo padrão emocional aprendido em ambientes disfuncionais. Muitos de nós fomos ensinados a aceitar fofoca como normal, mentira como jogo social, energia negativa como parte da convivência. Mas te pedimos agora uma nova cultura espiritual sobre nós. Que aprendamos a viver sob a ótica do céu, onde reina a verdade, a transparência, a honra. Que sejamos agentes dessa mudança. Que nossa boca não repita o que não edifica. Que nossos ouvidos se fechem para o que nos afasta do teu propósito. Que nosso ambiente seja limpo, puro, cheio de tua presença, mesmo quando estamos cercados por olhares e palavras que querem nos desestabilizar. Levanta, Senhor, um escudo ao nosso redor. Que nenhuma arma forjada em forma de fofoca ou calúnia tenha poder de nos paralisar. Que a força da nossa caminhada não seja medida pelo que dizem de nós, mas pela firmeza do teu propósito em nossas vidas. E que a nossa atenção esteja voltada para o que o Senhor tem falado, não para o que os outros murmuram. Ensina-nos a escolher nossas batalhas. Que não entremos em guerras desnecessárias. Que não reajamos a provocações com palavras impulsivas. Que saibamos silenciar com sabedoria quando necessário e que nossa voz se levante apenas quando guiada pelo teu Espírito. Senhor, seguimos de coração aberto diante de ti, clamando com sinceridade e humildade para que a tua presença continue moldando nossa mente e espírito. O Salmo 19 nos lembra que a tua palavra é pura, iluminando os olhos. E é essa luz que pedimos agora, que ela nos envolva de tal forma que nenhuma sombra lançada por palavras mentirosas consiga permanecer. Que tudo o que é distorcido perca o poder de nos confundir. Que tudo o que foi dito com malícia, ironia ou sarcasmo se desfaça diante da clareza que vem do alto. Que os olhos do nosso coração sejam abertos para discernir o que está além da aparência, para não aceitarmos como verdade aquilo que foi moldado por interesses humanos. Senhor, te pedimos que as armadilhas verbais que foram colocadas no nosso caminho sejam desfeitas uma a uma. Que onde tramaram contra nós, haja desorientação entre os que conspiram. Que onde nos colocaram como alvo de palavras cruéis, se revele quem realmente manipula as situações. Tu és um Deus que ama a justiça e a verdade. Por isso, pedimos agora que a verdade prevaleça em cada área da nossa vida, nos relacionamentos, nas parcerias, no trabalho, na vida familiar e até mesmo nos círculos espirituais onde palavras maldosas muitas vezes se escondem por trás de espiritualidade fingida. Senhor, sabemos que nem todo ataque vem com gritos e acusações diretas. Muitos vêm por trás de elogios com duplo sentido, de comparações sutis, de palavras ditas para terceiros com o objetivo de semear dúvida e divisão. E por isso, pedimos que toda semente de discórdia plantada por palavras ambíguas seja arrancada agora, que não frutifique, que seque na raiz. Que todos aqueles que nos cercam e nos respeitam não sejam contaminados por versões distorcidas da nossa história. Que nossa reputação seja preservada não porque nos justificamos, mas porque a tua mão está sobre nós, nos guardando e nos validando diante dos olhos de quem importa. Pedimos também, Senhor, proteção contra palavras lançadas por inveja, por ciúmes ou por frustrações alheias. Porque muitas vezes, as mentiras não surgem de fatos, mas da dor não resolvida no coração de quem observa nosso crescimento. Que o Senhor visite essas pessoas também. Que onde houver dor, tu leves cura. Que onde houver comparação, tu reveles propósito. Que onde houver competição, tu plantes a certeza de que há espaço para todos no teu reino. Não queremos vencer à custa da queda de ninguém, nem crescer alimentando o fracasso alheio.
Queremos prosperar com consciência, sabendo que nosso avanço vem de ti, não do aplauso ou da crítica humana. E quando formos alvo de palavras lançadas com intenção de nos fazer parar, te pedimos coragem para continuar. Que não sejamos vencidos pela tristeza, pelo cansaço mental, nem pelo medo de sermos mal interpretados. Que nossa motivação continue firme, mesmo diante de rumores. Que nossos projetos não parem por causa de oposição. Que nossas mãos não se enfraqueçam por palavras que tentam desvalorizar nossos esforços. Que sejamos como árvores plantadas junto a ribeiros de águas, que mesmo quando soprados por ventos contrários, permanecem firmes, frutificando no tempo certo, com folhas que não murcham, sustentadas pela tua fonte. Senhor, também te pedimos por cura interior profunda. Porque algumas palavras do passado ainda ecoam, mesmo depois de tanto tempo. Palavras ditas na infância, na adolescência, em relacionamentos antigos, em momentos de vulnerabilidade. Palavras que feriram, que nos fizeram desacreditar de nós mesmos, que nos travaram por dentro. E hoje, diante de ti, pedimos libertação desses grilhões invisíveis. Que toda sentença que foi plantada em nosso subconsciente, dizendo que não somos capazes, que não somos dignos, que vamos falhar, que não pertencemos, seja arrancada agora em nome daquele que nos fez a sua imagem. Que a tua voz seja maior dentro de nós do que qualquer voz externa. Que a voz do céu abafe os ecos da dor. Que o teu espírito fale mais alto do que as opiniões humanas. Que a nossa identidade seja firmada não no que disseram que somos, mas no que tu já disseste, que somos amados, chamados, perdoados, renovados, protegidos e fortalecidos. Que possamos viver a partir dessa verdade, não como uma teoria, mas como uma convicção tão forte que nenhuma fofoca ou mentira consiga romper. Que andemos com a certeza de que não somos definidos pelos julgamentos das pessoas, mas sim pelo plano perfeito que já foi escrito a nosso respeito. E Senhor, se em algum momento nossas próprias palavras foram instrumento de fofoca, de crítica injusta, de julgamento sem amor, pedimos perdão. Porque reconhecemos que, às vezes, sem perceber, reproduzimos comportamentos que nos ferem. Que possamos ser agentes de reconciliação, não de divisão. Que tenhamos responsabilidade com aquilo que dizemos, que sejamos cuidadosos com os comentários, que escolhemos silenciar quando o que temos a dizer não edifica. Que a nossa boca seja fonte de bênção, não de confusão. Que o mesmo cuidado que desejamos receber seja o que oferecemos. Que sejamos vigilantes, não apenas contra o que recebemos, mas também contra o que transmitimos. Senhor, continuamos diante de ti, em completa rendição, entregando cada detalhe do nosso ser e de nossa caminhada. Com o coração aquietado, recorremos mais uma vez à tua palavra revelada em Salmo 19, onde aprendemos que os céus proclamam a tua glória e o firmamento anuncia a obra das tuas mãos. Assim como a criação testifica a tua grandeza sem precisar de palavras, que a nossa vida também seja uma resposta silenciosa àqueles que nos acusam sem verdade. Que nossas atitudes, nossas escolhas, nosso progresso, e até mesmo nosso silêncio sejam testemunhos vivos da tua mão sobre nós. Que cada passo que damos seja como um eco da tua justiça, calando aqueles que tentaram nos parar com mentiras e más intenções. Ó Pai, sabemos que existe um tipo de malícia que opera nas entrelinhas. Pessoas que se fazem de conselheiras, mas espalham sementes de confusão. Gente que nos abraça com um braço e nos expõe com o outro. Que tu sejas o juiz sobre essas situações, Senhor, porque há momentos em que não conseguimos provar nossa verdade, mas sabemos que ela está segura diante de ti. Que toda língua que se levanta para distorcer fatos seja silenciada não pela nossa força, mas pela manifestação do teu agir. Que o Senhor mesmo se levante em nosso favor e nos defenda onde não temos acesso, onde não fomos convidados a falar, onde já decidiram contra nós sem sequer nos ouvir. Nós te pedimos proteção contra as palavras que foram ditas pelas costas, contra as reuniões em que nosso nome foi mencionado em vão, contra os acordos feitos para nos excluir. Que toda estratégia de divisão perca a eficácia. Que toda narrativa construída para confundir seja desmontada peça por peça. Que as alianças feitas para nos atacar se desfaçam em desconfiança mútua, e que o Senhor revele a verdade por meios que ninguém possa contestar. Queremos caminhar com integridade, Pai, e sabemos que isso incomoda. Sabemos que quem anda na luz inevitavelmente perturba aqueles que se acostumaram com as trevas.
Mas te pedimos coragem para não abaixar a cabeça diante da injustiça, e sim continuar olhando para ti, sabendo que é o teu olhar que valida nosso valor. Senhor, entra nas brechas emocionais que ainda deixamos abertas, nas feridas que ainda sangram cada vez que ouvimos algo que nos lembra do passado. Cura os traumas causados por palavras que nos marcaram profundamente. Palavras de pessoas próximas, pessoas que amávamos, que confiávamos, e que usaram esse vínculo para nos atingir onde sabiam que doía mais. Libertação é o que clamamos agora, Senhor. Que essas feridas não nos definam mais. Que essas lembranças não determinem nossas decisões. Que essas vozes antigas percam o volume. Que a nossa mente se sintonize apenas com o que vem do alto. Que a verdade do teu amor e do teu chamado seja mais forte do que qualquer ferida emocional. Te pedimos, Pai, que toda carga espiritual negativa que tenha sido enviada contra nós, por meio de palavras, gestos, desejos ou até orações mal intencionadas, seja agora dissipada em nome da tua presença. Que o teu Espírito vá ao lugar onde essas palavras foram geradas e desfaça a raiz da maldade. Que cada oração feita com duplo sentido, cada intercessão mascarada de inveja, cada declaração disfarçada de preocupação, mas carregada de julgamento, seja anulada agora. Que tudo o que não vem de ti perca a permissão para atuar em nossa vida. Que nenhuma influência espiritual estranha se estabeleça sobre nós. Que o Senhor purifique até mesmo os ambientes onde colocamos os pés, que sejam lugares de paz, não de confronto espiritual invisível. Senhor, sabemos que há palavras que permanecem no ar, esperando oportunidade para contaminar. Palavras lançadas sobre nosso nome, nosso trabalho, nosso ministério, nossa família. Por isso te pedimos, purifica a atmosfera à nossa volta. Que a tua presença seja mais densa do que qualquer pensamento contrário. Que cada ambiente onde entrarmos seja consagrado a ti. Que todo espírito de fofoca seja confundido e perca a direção. Que toda tentativa de manipulação, de desestabilização emocional, de controle disfarçado, seja exposta. Porque onde está o teu espírito, aí há liberdade. E é essa liberdade que te pedimos para viver, livres do medo do que dizem, do peso da opinião dos outros, da insegurança gerada pelas palavras venenosas que nos lançaram. Ó Senhor, se tentarem nos rotular com nomes que não carregamos, que o Senhor mesmo venha rasgar essas etiquetas invisíveis. Que não sejamos reduzidos a um erro, a uma fase, a uma opinião alheia. Que sejamos lembrados pelo que o Senhor construiu em nós, pelo caráter que formaste, pelas lutas que superamos em silêncio, pelas vezes que perdoamos sem reconhecimento, pelas quedas que enfrentamos sem desistir. Que nossa reputação esteja firmada em ti, não nos ventos volúveis das palavras humanas. Que cada acusação injusta seja transformada em degrau. Que cada tentativa de nos apagar acenda ainda mais a luz da tua presença em nós. Pai amado, seguimos na tua presença, porque só diante de ti encontramos descanso verdadeiro para as pressões que enfrentamos, sobretudo aquelas que não se manifestam com gritos, mas com silêncios carregados de julgamentos. O Salmo 19 nos lembra que os juízos do Senhor são verdadeiros e justos. E é com base nessa justiça perfeita que te clamamos, que todo julgamento humano contrário ao teu propósito em nossa vida perca força. Que toda acusação velada, todo comentário feito com sutileza para nos diminuir, seja confrontado pela verdade que habita em ti. Que a tua justiça se manifeste onde fomos injustamente interpretados, onde palavras foram torcidas, onde olhares se transformaram em condenações silenciosas. Senhor, há batalhas que não travamos com espadas, mas com silêncio, com lágrimas escondidas, com noites sem dormir tentando entender por que fomos alvo de tanta distorção. Muitas vezes, a fofoca não chega até nós de forma direta, mas sentimos seus efeitos, o distanciamento de pessoas, os olhares diferentes, as portas que se fecham sem explicação. Por isso, te pedimos que o Senhor vá até essas conversas onde fomos alvo, e que o teu Espírito Santo seja como um vento que dissipa a fumaça da confusão. Que toda mentira dita com intenção de nos apagar, seja agora desfeita pela tua luz. Que a verdade, ainda que demore, resplandeça com força maior do que qualquer boato. Pedimos, Pai, que os efeitos espirituais dessas palavras sejam quebrados. Porque muitas vezes, a fofoca carrega uma carga espiritual nociva. Ela carrega inveja, carrega julgamento, carrega desejos ocultos de ver nossa queda. Por isso, te suplicamos, quebra agora toda maldição verbalizada, toda sentença dita em tom de brincadeira,
mas que carregava veneno. Toda palavra de derrota, de fracasso, de limitação lançada sobre nossos planos, nossas relações, nossos passos. Que seja tudo anulado pelo poder da Tua presença. Que o Senhor levante um escudo ao nosso redor, como diz a Tua palavra, um escudo que protege, que blinda, que impede que essas setas entrem e causem danos. Senhor, queremos Te pedir também discernimento. Porque nem toda fofoca é explícita. Muitas vezes ela se disfarça de conselho, de alerta, de preocupação. E quando percebemos, já estamos contaminados pelo veneno da suspeita, da insegurança, da desconfiança em relação a outros ou até mesmo em relação a nós mesmos. Por isso, pedimos sabedoria. Que o Teu Espírito nos dê olhos espirituais para perceber as intenções por trás das palavras. Que saibamos quando nos calar, quando responder com firmeza, e quando simplesmente sair de perto. Que não entremos em discussões desnecessárias, mas que também não nos deixemos manipular por vozes que se alimentam da discórdia. Pedimos ainda, Pai, que o Senhor entre com autoridade em nossas relações. Que a fofoca não encontre espaço entre nossos amigos, nossa família, nossa igreja, nosso trabalho. Que toda semente de divisão que alguém tentou plantar seja arrancada pela raiz. Que o ambiente onde vivemos e convivemos seja limpo da contaminação emocional que a fofoca provoca. Porque onde ela entra, ela destrói laços, quebra vínculos, mancha reputações, divide corações. Por isso, Senhor, limpa os ares. Purifica os espaços. E se há alguém sendo usado como canal para esse mal, que o Senhor o visite com arrependimento e transformação. Te pedimos também, Pai, que não sejamos vítimas da fofoca ao ponto de nos tornarmos escravos dela. Que a necessidade de nos defender o tempo todo não se torne uma prisão. Que o medo do que estão dizendo não nos paralise. Que a ansiedade de tentar controlar a versão das pessoas sobre nós não tome o lugar da confiança no Senhor. Que nossa paz não dependa da aceitação dos outros, mas da certeza de que estamos firmados em Ti. Porque quando nos preocupamos demais com a opinião alheia, perdemos o foco da nossa missão. E hoje, queremos Te entregar esse fardo, o fardo de querer explicar tudo, justificar tudo, provar tudo. Que o Senhor lute por nós, e que a verdade se revele no tempo certo, da forma certa, pela Tua mão. E se algum dia, em momentos de fraqueza ou mágoa, usamos nossa própria boca para espalhar comentários que não edificam, Te pedimos perdão. Que haja cura também nas palavras que proferimos sem sabedoria. Porque não queremos ser como aqueles que nos feriram. Queremos ser diferentes. Queremos ser construtores de paz, não destruidores de pontes. Que a partir de hoje, o Senhor consagre também os nossos lábios. Que a nossa boca seja instrumento de reconciliação, de apoio, de direção. Que sejamos conhecidos não por criticar, mas por abençoar. Que onde houver discórdia, sejamos ponte de entendimento. Que sejamos aqueles que escolhem falar bem, mesmo quando há motivos para falar mal. Senhor, enquanto caminhamos por este mundo cheio de vozes, Te pedimos para ser moldados pela Tua voz única, aquela que traz paz ao coração e clareza à mente. As palavras humanas muitas vezes são como ventos fortes que tentam derrubar nossa confiança, mas a Tua palavra é a rocha sobre a qual nos firmamos. Que, mesmo quando a tempestade da fofoca e da mentira tenta nos derrubar, possamos nos lembrar da firmeza que vem de estar em Ti. Que possamos refletir sobre o Salmo 19, onde nos é revelado que a Tua palavra é mais desejável que o ouro e mais doce que o mel. Que, assim como a Tua palavra é pura e perfeita, nossa confiança se faça pura, sem dúvida ou medo das palavras que o mundo possa lançar sobre nós. Pai, muitas vezes, a ansiedade que sentimos não é apenas pela falsidade das palavras, mas pela nossa insegurança quanto ao que os outros pensam. Que, a partir de agora, possamos descansar na certeza de que somos quem o Senhor diz que somos, e que nada pode nos separar de Teu amor. Que o julgamento dos homens nunca determine nosso valor. Que não sejamos mais escravizados pelo desejo de agradar a todos, mas que, com coragem e ousadia, possamos viver para agradar a Ti, pois é a Tua opinião que define a nossa identidade. Quando as palavras negativas vierem em nossa direção, que possamos ouvir Tua voz dizendo, Eu estou contigo. Que possamos confiar que a verdade, quando vinda de Ti, sempre prevalecerá, independentemente do que os outros digam. Senhor, sabemos que as palavras têm poder, e por isso pedimos para que as Tuas palavras se sobreponham àquelas que tentam nos destruir.
Que as palavras ditas por aqueles que nos invejam ou que tentam nos enfraquecer se percam na força da tua presença. Que o Senhor, em sua infinita misericórdia, venha selar nossas palavras com autoridade, de modo que tudo o que falarmos seja em alinhamento com os teus propósitos. Que possamos ser sábios em nossas respostas, prudentes em nosso falar e vigilantes no que dizemos, para que nossas palavras construam pontes, não muros. Que, em todo o tempo, nossa boca seja instrumento de bênção, capaz de construir, edificar e transformar, e não de ferir ou dividir. Pai, pedimos que toda palavra lançada contra nós, toda mentira que tentaram plantar em nossa história, seja destruída pela força do teu poder. Que os planos daqueles que querem nos derrubar sejam frustrados diante da tua grandeza. Que onde houve intenção de nos destruir, o Senhor venha operar uma reviravolta. Onde tentaram nos excluir ou marginalizar, o Senhor se revele como nosso defensor. Que aqueles que se levantaram em falso testemunho contra nós sejam confrontados pela luz da verdade, e que o Senhor tome o lugar de juiz, transformando situações de perseguição em oportunidades para que a tua glória seja revelada. Senhor, a tua palavra nos diz que tu és o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. E é isso que pedimos agora, que a tua presença nos envolva de tal maneira que não sejamos abalados por palavras destrutivas. Que sejamos tão firmes na confiança em ti, que qualquer palavra negativa ou palavra de maldição, dita contra nós, seja como uma flecha que bate no nosso escudo invisível, o teu amor. Que o Senhor nos proteja das palavras de desânimo, das palavras que tentam minar nossa esperança, e que nos mantenha imunes ao poder destrutivo da crítica sem fundamento. Pedimos também que o Senhor abra nossos olhos para o que é verdade, para o que é bom e agradável aos teus olhos, e que possamos sempre discernir as intenções de quem fala. Que a tua sabedoria nos guie nas situações onde a fofoca se faz presente, para que possamos agir com discernimento e maturidade. Que nossa resposta, quando necessário, seja como um bálsamo de cura, e que a nossa atitude diante da mentira seja uma resposta de perdão, não de vingança. Porque sabemos que a tua justiça está sendo feita em nosso favor, e que a vingança pertence a ti. Ó Pai, enquanto estamos sob a pressão de palavras que não nos pertencem, pedimos que o Senhor nos dê resistência. Que sejamos como árvores firmadas em águas profundas, com raízes que nada podem arrancar, sustentados pela tua verdade, pela tua palavra. Que as palavras que tentam nos lançar para o chão não nos derrubem, mas nos façam crescer ainda mais fortes. Que o Senhor use até os ataques que recebemos para nos tornar mais firmes, mais decididos, mais dependentes de ti. Porque sabemos que a tua força é aperfeiçoada na fraqueza, e que, mesmo nas adversidades, podemos nos tornar mais semelhantes a Cristo. Pai, em todos os momentos em que nos sentirmos feridos, rejeitados ou caluniados, que possamos olhar para ti. Que possamos lembrar que o próprio Jesus foi alvo de palavras falsas, de acusações injustas, mas permaneceu em paz, sabendo que o seu destino estava nas tuas mãos. Que o exemplo de Cristo nos inspire a não sucumbir à tentação de responder na mesma moeda, mas sim a confiar que tu és o nosso juiz, e que a verdade sempre prevalecerá. Senhor, enquanto continuamos em tua presença, pedimos que o teu Espírito Santo nos conduza em sabedoria e discernimento para lidar com as situações de fofoca, calúnias e mentiras. Sabemos que, como filhos e filhas do teu reino, somos constantemente observados, muitas vezes de forma injusta, e atacados por palavras que não refletem quem realmente somos em ti. Mas te louvamos, pois sabemos que, mesmo em meio a essas tribulações, a tua verdade prevalecerá. Tu és a nossa rocha e assim como o Salmo 19 descreve a pureza e a perfeição de teus juízos, pedimos que o teu juízo sobre as nossas vidas seja o único que tenha autoridade. Que tudo o que foi dito contra nós, tudo o que foi planejado para nos prejudicar, seja lançado por terra, pois nenhuma palavra de maldição pode prevalecer diante do teu poder. Senhor, sabemos que muitas vezes o ataque contra nós não é apenas físico ou direto, mas espiritual. A fofoca, as mentiras e os julgamentos falsos se tornam uma arma invisível, mas poderosa, que pode desestabilizar nossa paz e nos afastar do propósito que o Senhor tem para as nossas vidas. Pedimos, então, que o Senhor nos cubra com um manto de proteção que nos permita caminhar em paz, sem nos deixar afetar pela destruição que outros tentam espalhar em nosso caminho. Que todo espírito de mentira seja desmascarado e aniquilado, e que aqueles que têm sido usados para espalhar essas mentiras sintam o peso da tua verdade. Não com vingança, mas com a certeza de que a tua justiça, Senhor, é imbatível.
Que a paz que vem de ti seja mais forte do que qualquer palavra maliciosa ou acusação infundada. Pai, oramos também por aqueles que, de alguma forma, têm participado dessas campanhas de fofoca e destruição. Sabemos que, muitas vezes, são corações feridos, pessoas magoadas, que se deixam levar pelo desejo de ver os outros caírem. Mas, Senhor, a tua palavra diz que o Senhor é misericordioso e compassivo, e por isso pedimos que o Senhor toque nesses corações e os transforme. Que a inveja seja substituída por um espírito de amor, e que a amargura seja apagada pela cura que vem de ti. Que essas pessoas possam reconhecer a gravidade de suas palavras e ações, e que se arrependam sinceramente. Que o Senhor os visite com o poder de uma verdadeira transformação, levando-os a abandonar as práticas destrutivas e a buscar a reconciliação, tanto contigo quanto conosco. Te pedimos, ó Senhor, que toda energia negativa direcionada a nós, seja ela visível ou invisível, seja dispersa agora. Sabemos que o Senhor tem o poder de ordenar que todas as forças do mal se calem e se afastem de nossa vida. Pedimos que o Senhor, em sua grandeza, proteja nossos pensamentos, nossa mente e nosso coração. Que nenhum sentimento de medo ou insegurança nos invada por causa das palavras ditas contra nós. Que possamos viver em plena confiança de que o Senhor é o nosso defensor. Que nossa mente se mantenha livre, livre daquilo que foi dito ou pensado para nos derrubar, e que possamos sempre olhar para ti como a nossa fortaleza. Que a tua luz brilhe em nós, dissipando todas as trevas que tentam nos envolver. Senhor, sabemos que não precisamos lutar contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais do mal. E por isso, pedimos que o Senhor renove nossas forças. Que a armadura espiritual que o Senhor nos deu seja bem ajustada e eficaz, protegendo-nos de cada ataque que possa ser lançado em nossa direção. Que, mesmo nos momentos de silêncio, quando as fofocas tentam ganhar força, possamos permanecer firmes em ti, sabendo que o Senhor é o nosso refúgio seguro. Não deixes que sejamos tomados pelo desânimo ou pela tristeza, mas que possamos caminhar com confiança, porque sabemos que a tua mão está sobre nós, guiando-nos e nos protegendo a cada passo. Pedimos também, Pai, que o Senhor nos ajude a sempre reagir de maneira sábia e madura, sem cair na armadilha de responder àqueles que nos atacam com as mesmas armas. Não queremos revidar com palavras duras ou injustas, mas sim ser luz em meio à escuridão. Ensina-nos a perdoar, a amar os nossos inimigos, a abençoar aqueles que nos maldizem. Que a nossa resposta seja sempre de paz, e que, ao invés de amplificar as mentiras e fofocas, possamos ser instrumentos de reconciliação e de cura. Que possamos refletir o teu amor em cada palavra e atitude, mostrando ao mundo que, embora sejamos perseguidos, não somos vencidos, porque tu és o nosso escudo e a nossa vitória. E quando as palavras de maldição tentarem pesar sobre nossos corações, que possamos lembrar do que diz a tua palavra, que não importa o que os homens digam, mas sim o que o Senhor diz sobre nós. Que a nossa identidade em Cristo seja mais forte do que qualquer acusação. Que possamos descansar na certeza de que somos aceitos, amados e perdoados por ti, e que, por meio de Cristo, temos vitória sobre todo o mal. Que as palavras que tentam nos ferir não tenham poder para nos derrubar, porque sabemos que somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Que toda palavra negativa, toda mentira, toda fofoca que foi lançada contra nós se perca no vento e não tenha efeito, porque a verdade do Senhor é nossa proteção. Pai querido, tu sabes o quanto as palavras podem ser ferinas, e quantas vezes nos sentimos desprotegidos diante delas. Mas hoje, com o coração aberto, clamamos por tua intervenção em nossa vida. Sabemos que as palavras, quando não alinhadas com o teu propósito, têm o poder de nos desestabilizar, de nos fazer questionar nossa identidade, nosso valor, nossa missão. Mas queremos lembrar, agora mais do que nunca, que a tua palavra é a verdade que nos sustenta. Enquanto muitos tentam destruir com palavras vazias e mentirosas, nós escolhemos nos firmar naquilo que o Senhor diz sobre nós. Porque a tua voz é a que define nossa existência, e nenhuma mentira pode nos atingir quando estamos cobertos pela tua graça. Senhor, é em momentos como este, quando as mentiras se espalham e a fofoca tenta alcançar o nosso coração, que mais precisamos da tua proteção. Não apenas física, mas emocional e espiritual. A pressão que vem de ouvir palavras destrutivas, a pressão de saber que muitos se deixam levar pelas palavras de outros, pode ser esmagadora. Por isso, pedimos que o Senhor nos envolva com o teu amor imensurável, com a tua paz que excede todo entendimento, para que não sejamos abalados. Que a tua presença se torne o nosso abrigo seguro,
onde as palavras dos outros não possam penetrar, onde as mentiras não possam tocar nosso espírito. Que a tua verdade seja como um muro de proteção ao nosso redor, um escudo contra todo o mal que nos assedia. Ó Deus, sabemos que muitas vezes a fofoca se disfarça de palavras inocentes ou de conversa aparentemente inofensiva. Ela se espalha lentamente, como veneno, e vai criando raízes, que crescem, se espalham, e acabam prejudicando as pessoas que se tornam alvo dessas palavras. Senhor, neste momento, te pedimos que toda palavra de fofoca, mesmo que sutil ou disfarçada, seja desfeita. Que o Senhor vá até a origem de cada palavra mentirosa que foi lançada contra nós, e que ela seja quebrada, de modo que não haja mais força em nada que tenha sido dito para nos prejudicar. Que essas palavras não encontrem terreno fértil em nossa vida, mas que, ao contrário, sejam dissipadas pelo poder do Senhor. Senhor, o que queremos mais do que tudo é viver em paz. Não queremos estar em constante defesa contra o que os outros dizem, não queremos ser consumidos pelo medo de sermos mal interpretados ou caluniados. Queremos viver livres, confiantes, sabendo que estamos protegidos em Ti. Por isso, pedimos que o Senhor, em Sua infinita bondade, liberte nossa mente de todo pensamento negativo gerado pelas palavras alheias. Que possamos olhar para o que o Senhor diz sobre nós e não ser afetados pelo que os outros pensam. Que a nossa mente seja blindada pela Tua verdade, para que as palavras maliciosas não encontrem espaço para crescer. Pai amado, continuamos a Te buscar com corações gratos, confiantes de que o Senhor é a nossa proteção contra todo o mal. Sabemos que as palavras podem ser um poderoso instrumento de bênção ou de destruição, e é por isso que nos rendemos à Tua autoridade. Que a Tua voz, que ecoa através das Escrituras, seja que guie cada um de nossos passos e nos sustente em todos os momentos, especialmente quando palavras de fofoca e mentiras tentam nos afetar. Senhor, ajuda-nos a sempre lembrar que, por mais que as palavras humanas possam tentar nos atingir, Tu és a nossa rocha inabalável. Em Ti, encontramos segurança, pois sabemos que a Tua palavra nunca falha, nunca se desvia e sempre se cumpre. Pedimos, neste momento, que Tu venhas proteger nosso espírito contra as mentiras que tentam nos enfraquecer. Em um mundo onde tantas palavras são ditas para criar divisões, queremos ser guardados pela Tua verdade, que une, que cura e que liberta. Senhor, nos ajude a não nos deixar abater pelas palavras destrutivas que nos cercam. Muitas vezes, aquelas que mais amamos podem ser usadas como instrumentos de palavras que não refletem o Teu coração, mas, com humildade, entregamos tudo isso em Tuas mãos. Porque sabemos que a verdadeira paz e a verdadeira vitória vêm de Ti, e que, mesmo nas adversidades, podemos ser mais do que vencedores em Cristo Jesus. Pai, também pedimos que Tu intervenhas nos corações daqueles que, por ignorância ou por más intenções, têm espalhado fofocas, mentiras e julgamentos falsos. Sabemos que cada um é responsável por suas palavras, e que não há nada oculto aos Teus olhos. Por isso, rogamos que Tu toques esses corações, que a Tua luz revele a verdade e que o mal seja desmascarado. Que, através do Teu Espírito Santo, eles possam reconhecer o peso de suas palavras e a dor que causam aos outros. Não queremos guardar ressentimentos, mas queremos que o Senhor traga a verdadeira reconciliação. Quando alguém nos atacar com palavras maliciosas, ajuda-nos a responder com bondade, com graça e com o perdão que vem de Ti. Senhor, que possamos ser como o sal da terra e a luz do mundo, não permitindo que o mal nos contamine, mas sendo sempre fontes de bênçãos e cura. Que nossa atitude diante da mentira seja uma atitude de resistência, mas não de vingança. Sabemos que Tu és o justo juiz e que, em Teu tempo perfeito, a verdade sempre prevalecerá. Pedimos que cada palavra de destruição seja anulada pelo poder do Teu nome, e que possamos ver, de maneira clara, como as Tuas mãos trabalham em nosso favor, libertando-nos de toda palavra que nos aprisiona e nos impede de viver a plenitude da vida em Cristo. E, quando nos depararmos com ataques vindos de fora ou de dentro de nosso círculo de relacionamento, que possamos nos lembrar de que somos chamados a viver de maneira diferente. Não queremos ser como o mundo, que vive alimentando brigas e divisões, mas queremos ser instrumentos de paz. Senhor, ajuda-nos a ser sábios em nossas respostas, para que, em vez de aumentar as chamas da fofoca, possamos ser pacificadores, levando a Tua verdade e a Tua luz onde quer que formos. Sabemos que muitas vezes, em momentos de fraqueza ou de dor, a tentação de revidar pode ser grande. Mas queremos, em nossa fragilidade, ser lembrados de que o Senhor é a nossa força, e que em Cristo somos mais do que vencedores.
Não precisamos lutar nossas batalhas sozinhos, porque tu já venceste por nós na cruz. Senhor, que a tua palavra seja sempre a base de tudo o que falamos e fazemos. Que, ao meditarmos nela, possamos encontrar segurança e direção para os momentos difíceis. Que, ao sentirmos o peso das palavras que tentam nos ferir, possamos nos lembrar de que somos mais do que capazes de resistir, porque o Senhor está conosco. Que, mesmo nas situações mais difíceis, possamos ver tua mão de proteção nos guiando e nos levantando, para que possamos sempre caminhar com a cabeça erguida, sabendo que, em Cristo, somos verdadeiramente livres. Pai, agradecemos por estarmos na tua presença e por todas as bênçãos que tu derramaste sobre nós durante essa oração. Que, a cada dia, possamos viver firmes na tua verdade, sabendo que tu estás conosco, guiando-nos e nos protegendo de todo o mal. Que possamos refletir a tua paz, a tua luz e a tua graça em todos os momentos de nossas vidas. A tua palavra é a nossa força, e é nela que nos apoiamos para vencer todas as adversidades. Se esta oração tocou o seu coração, não deixe de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com todos aqueles que precisam dessa palavra de esperança e restauração. Vamos espalhar juntos essa mensagem de fé e vitória. E se você deseja continuar sendo abençoado, recomendo que assista aos 2 vídeos que aparecerão agora na tela. São mais 2 orações poderosas que certamente tocarão o seu coração. Agradeço imensamente por ter acompanhado até aqui. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, esteja com você, te guardando e te abençoando. Que a sua fé se fortaleça a cada dia e que você sinta a presença de Deus guiando os seus passos. Até a próxima oração. Que Deus te abençoe grandemente.